Olá, gente amiga, gente querida! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do meu, do seu, do nosso programa, o Programa do Povo. Começando a partir de agora para você que acompanha através das ondas amigas da Rádio Teresópolis em AM 1510. Para você que acompanha através do aplicativo da Rádio Teresópolis ou dos aplicativos que transmitem e retransmitem a nossa programação. Muito obrigado a você que está ouvindo e acompanhando o nosso programa. Para você que está assistindo através da TereTV, canal 11, ou acompanhando pelo nosso Facebook, na página oficial, que é a página Rádio Teresópolis. Quero deixar, a partir de agora, à sua disposição o nosso WhatsApp para você mandar um alô, mandar um abraço, para você participar sempre com a gente. Fique à vontade, o WhatsApp do Programa do Povo é o 26435555. O meu WhatsApp é o 975738778. Tá bom? Ou deixa o teu recado aí no Facebook, também tá valendo. Quero mandar aqui um abraço para quem acompanha o programa em casa, para você que tá aí na sua casa acompanhando o programa, para você que tá no seu trabalho, no local de trabalho ligado com a gente. Obrigado aí pela sintonia, obrigado pelo carinho, muito obrigado pela companhia. É o Programa do Povo, gente, chegando com muitas informações. No programa de hoje, o primeiro programa da semana, iniciando mais uma nova semana nesse mês que é curtinho demais. O mês de fevereiro é um mês muito curto, são 28 dias apenas. Ainda teremos um feriado, né? Não teremos o carnaval, mas o feriado, ele permanece, a data. Então, vamos ter aí dia 27, 28, muita gente ainda vai aproveitar para viajar, para sair um pouquinho. Então, o mês passa muito rápido. O programa de hoje traz muitos assuntos de interesse a toda a população de Teresópolis, como principalmente, né, o retorno das aulas. As escolas estaduais retornam com o ensino presencial hoje, segunda-feira, dia 7. As escolas municipais que tem aí turno da manhã, turno da tarde, né, turno da noite, as escolas municipais retornam nesta terça-feira, dia 8. As escolas municipais em tempo integral retornam segunda-feira que vem, dia 14. Lembrando que as escolas particulares já estão aí, né, funcionando desde segunda-feira passada, as aulas retornando. E aí, uma grande expectativa para saber como que vai ser essa situação. Tivemos aí uns 3 dias, né, sexta, sábado, domingo, de muitas denúncias de escolas que ainda não estão prontas e preparadas para receber alunos, a falta da informação por parte da prefeitura para dizer como que será esse retorno, simplesmente vão retornar e acabou, as medidas serão tomadas, os cuidados, infelizmente a prefeitura, que de transparente não tem nada, vem deixando a população sem saber o que vai acontecer. E ainda, né, não é só a população não, a prefeitura não tem irritado, o prefeito Vinícius Clausen e todo o seu secretariado não tem irritado somente a população não, os funcionários, é isso mesmo, o sindicato dos funcionários da prefeitura, o SindPMT, marcou aí para o dia 10 uma grande paralisação. Gente, se prepare, porque essa semana promete, afinal de contas, temos aí o retorno das aulas, temos aí paralisação marcada. A presidente do sindicato, né, a Kátia Borges, ela inclusive gravou um vídeo e postou no Facebook do sindicato. Você que está assistindo a TV vai poder acompanhar, vai assistir. Você que está ouvindo a rádio, acompanhando pelo WhatsApp, acompanhando aí pelo aplicativo, perdão, você vai ouvir. O servidor, né, o sindicato, ele luta pela valorização e respeito. Salário em dia é obrigação, segundo a presidente. O SindPMT convoca paralisação geral à marcha do servidor dia 10. A partir das 9 horas da manhã, na Praça Olímpica, vamos ouvir a presidente do sindicato, a Kátia Borges, falando aqui no Programa do Povo, um vídeo que ela gravou e postou no Facebook do sindicato. Vamos lá, Claudinha.
Passando para falar diretamente com você, servidor. Dia 10 de fevereiro, quinta-feira, teremos a nossa paralisação, a marcha do servidor. Vamos mostrar nossa indignação para a gestão pública deste município. Você sabia, professor, que há 10 anos atrás, o nosso índice acima do piso era de 72% e hoje, em 2022, temos apenas 1,18% acima do piso? Quantas perdas nós tivemos diante dessa desvalorização salarial? Você, servidor que é PCCS, você sabia que há 7 anos você não tem revisão geral do seu salário? Que o 5º gatilho foi completado ano passado e o 6º gatilho foi dividido esse ano em 2 parcelas sem que o servidor aceitasse uma imposição antidemocrática da gestão pública deste município? Precisamos ir para a rua. Precisamos lutar pelos nossos direitos. Você, aposentado, faz parte dessa luta. Você, aposentado, que dedicou a sua vida pelo serviço público, também está desvalorizado. Vem para a luta com a gente. Vem, servidor, dia 10 de fevereiro, quinta-feira, a partir das 9 horas, concentração na Praça Olímpica. Aguardamos todos vocês. Tá, então, o convite feito, a convocação é às 9 horas da manhã, no dia 10, na Praça Olímpica. Todos os funcionários, servidores, inclusive os aposentados. O título da marcha, né, que pede aí respeito ao funcionário, é Servidor na Rua, Prefeito, a Culpa é Sua. É, gente, olha que os servidores foram aí aqueles que mais apoiaram o governo Vinícius Clausen. E aí nós estamos trazendo esse assunto, por quê? Porque os funcionários é que movimentam a máquina chamada prefeitura e tem que ser valorizados, né? Então fica aí esse assunto, nós vamos falar mais ao longo desta semana e vamos estar acompanhando também esta paralisação que está marcada para dia 10 às 9 da manhã. E aí a gente espera para saber o que vai acontecer com essa paralisação. Já se prepare, se nada for alterado, nós já vamos ter uma dificuldade no trânsito com o retorno das aulas nesta terça-feira, dia 8 de fevereiro. Já se prepare para atrasos nos ônibus, para dificuldades para resolver algumas coisas, porque, imagine, as crianças vão voltar para as salas de aulas e aí nós vamos ter uma grande quantidade de pessoas na rua. Isso aí é importante você ficar atento a esses detalhes. E na quinta-feira, a marcha acontecendo, provavelmente ela ocupará meia pista da Avenida Lussumeira até chegar na Feliciano Sodré. Isso também vai causar um congestionamento. Já se programe, saia mais cedo, a marcha está programada para dar início às 9 da manhã na Praça Olímpica. Então, tente chegar mais cedo do serviço, se programe, porque nós vamos ter essa manifestação acontecendo no nosso município. Falando sobre o retorno das aulas, eu vou inclusive falar sobre o retorno das aulas. Mas antes de falar sobre os problemas, eu quero aqui prestar uma homenagem aos professores, tá? Afinal de contas, os professores, eles são a base de tudo, né? E não são valorizados como deveriam ser. O meu respeito a todos os professores que dão um duro danado e muitas das vezes para conseguir ganhar um pouquinho mais, eles precisam ter 2 matrículas, dar aula num período da manhã numa escola, no período da tarde na outra, eles precisam se virar. E o SindPMT postou no Facebook um vídeo onde uma menina faz uma redação, uma criança, ela faz uma redação e nessa redação há homenagem aos professores. Então, aumenta o volume aí para você que também, assim como eu, né, quer homenagear os professores. E na volta eu venho falando sobre os problemas de nossa cidade. No retorno das aulas tem ainda o painel Covid, vamos falar do site da prefeitura que está fora do ar, então não temos a atualização de ontem e muitas outras informações. Mas a nossa homenagem aos professores num vídeo bem legal, assista e ouça aí na sua casa, acompanhe. Tudo bem. Nicole, tá pronta? Agora é sua vez. Tô sim, professora.
É que você disse que a redação era livre, aí eu... Tá tudo bem. Quando você quiser. O título da redação é Quem Imaginou? Quem imaginou que um dia a sala de aula caberia na palma da nossa mão? Quem imaginou que aqueles que nos educavam precisariam voltar a aprender para continuar nos ensinando? Quem imaginou trocar o giz pelo play? Quem? Buscando uma resposta, eu entendi. Não foi fácil para ninguém. E com certeza não seremos mais os mesmos. Mas o seu exemplo, seu esforço, serão lições para minha vida inteira. Vocês, professores, são o verdadeiro sentido da educação que transforma. Eu posso tentar imaginar várias coisas, mas não um mundo sem vocês. Essa é a nossa homenagem para vocês, professores. Legal, bacana! Obrigado, Claudinha. Valeu, Diego. É isso aí, né, gente? Como imaginar o mundo sem os professores? Já que todas as profissões, elas são oriundas dos professores, porque são eles que ensinam, que educam, então, a nossa homenagem, né? Então, nesta terça-feira, se dará largada a mais um ano letivo. Sentimentos, surpresas, sorrisos, choros. Vamos aguardar e torcer. E por mais que eu ache que muitas coisas deveriam acontecer antes desse retorno das aulas, alguns cuidados necessários e importantes, eu quero aqui dizer que estou torcendo, orando e pedindo a Deus que dê tudo certo, que nós não venhamos ter problemas com o retorno das aulas, tanto para os professores e seus familiares, assim como os alunos e seus familiares. Problemas esses que, infelizmente, já trouxe o adiamento ao retorno escolar de uma escola, né? Aqui em Teresópolis, o retorno escolar foi adiado. Qual escola é essa? Escola Nadir Veiga, em Três Córregos, tá? Pais e alunos foram avisados na tarde deste domingo, dia 6, pela Secretaria de Educação, que o retorno das aulas da escola Nadir Veiga Castanheira foi adiado para o dia 14 de fevereiro. O motivo, segundo a secretaria, seriam os casos de Covid-19 entre os profissionais que atuam na unidade de ensino. A secretaria informou ainda que a escola foi sanitizada e estará aberta para atendimentos a partir do dia 10, na próxima quinta-feira, tá? Então, o retorno das aulas e a gente teve aí já um problema com os profissionais. Isso, gente, nós vamos ter que saber lidar com isso. E é importante a gente entender que o retorno das aulas de forma presencial vai fazer com que alguns momentos a escola tenha que ser fechada quando for testado positivo, quando for um grupo, quando for um aluno. A prefeitura ainda não divulgou todos os detalhes, a gente está aguardando, mas infelizmente sabe como é que é a prefeitura, né? Não traz aquela transparência que a gente esperava, que a gente acreditava que seria. Então, Escola Nadir Veiga, em Três Córregos, retorno das aulas adiado para o dia 14. Olha, também tem creches abandonadas. Foi informado também pelo SINDPMT que tem creche abandonada. E até vem uma crítica aí sobre a situação do retorno das aulas. O prefeito fez aí um grande evento, né, falando sobre a volta às aulas, mas infelizmente ainda tem locais, lugares que precisavam até de uma reforma. Lá no meu amigo Paulo Vicente, ele postou um pedido, né, alguém colocou lá no Facebook o seguinte: gostaria de compartilhar um caso com você, pois você, sendo de influência, terá mais visibilidade. A escola maçom Linoronha está enfrentando um grave problema. Está precisando de muitas obras. Há mais de 4 anos já foi identificado esse problema e a obra não foi feita. Agora que as aulas vão voltar na próxima semana, os alunos foram divididos em outros locais, escolas emprestadas, sendo que fica fora de mão para muitos pais e alunos. Está aí, né? E ninguém resolve nada. É a volta às aulas com os seus problemas e as suas situações.
Vamos falar então sobre o painel Covid, vamos falar então aqui no nosso programa sobre a vacinação que está ocorrendo no nosso município e ainda hoje nós vamos falar, o governo do estado, ele liberou uma nota aí sobre alguns cuidados para se tomar no retorno das aulas. Então você pai, mãe, vovó, responsáveis, eu vou trazer já já esse detalhe para você. Mas agora está na hora de trazer dica boa, está na hora de trazer boa dica para você que acompanha o programa. Eu quero falar agora da Flor de Sal. Preste bastante atenção para você que está acompanhando o programa. Inclusive sábado, né? Eu estava aqui nos estúdios da Rádio Teresópolis e eu encomendei aí, né, duas quentinhas lá da Flor de Sal. Que comida gostosa! Adriana, parabéns, hein? Parabéns! Olha, que comida boa, comida não dá azia, queimação, a comida não vem, sabe, nem salgada demais, nem com aquela comida insossa, a comida também não vem com aquele tempero forte, picante, também não vem sem tempero, é comidinha no ponto, é comidinha gostosa demais, rapaz. Anote aí o telefone da Flor de Sal, quando for pedir quentinha, peça na Flor de Sal. Olha, tem quentinhas de todos os valores e de todos os tamanhos. Você quer saber qual o cardápio de hoje, segunda-feira? Para você que está ouvindo a rádio, ainda dá tempo de pedir, tá? Hoje tem rocambole de carne, filé de frango grelhado, lombo suíno, omelete e linguiça. Atenção, hein? Olha os acompanhamentos. Arroz, feijão, macarrão, batata corada, feijão tropeiro, farofa, ovo frito ou ovo cozido. Ainda tem os legumes. Tá bom? Se você quiser um prato mais... Ah, não, Luciano, eu queria... Tem alguma outra opção? Tem as opções que são um pouquinho mais caras, porque são pratos especiais. Por exemplo, camarão com fritas, contra filé com fritas e bife à milanesa. Tá bom? Agora, se você quer manter aquela dieta, tá comendo aquela comidinha fit, tem macarrão integral com rocambole e legumes variados. É bom demais, gente! Peça já a sua quentinha no conforto do seu lar, aí no seu local de trabalho. O WhatsApp é o 97401-4477. 97401-4477 é a Flor de Sal. Comida gostosa, entregue aí na sua casa ou no seu trabalho. Vale muito, muito a pena. Olha, eu vou fazer um intervalo, vou deixar para você um recadinho aí falando sobre saúde com o cartão de todos. A Laura vem falando sobre o cartão de todos e logo após os nossos comerciais eu volto, porque nós vamos falar que a decoração com os guarda-chuvas, né, na Calçada da Fama foi retirado. Vamos falar também sobre previsão de chuva para a região sudeste. Vamos falar também sobre a vacinação acontecendo no nosso município e a falta de informação por parte da prefeitura, tá bom? Fica agora com essa dica. Você que quer cuidar da sua saúde, você precisa ter em mãos o cartão de todos. Aí a Laura também vai passar o número de um telefone. Você que está precisando trabalhar, o cartão de todos está contratando gente, hein? Vai lá, leva o seu currículo na loja ou manda por WhatsApp. Vamos lá, Laura chegando aqui no programa e eu volto daqui a pouquinho. Excelente tarde, gente. Tudo bem? Estou passando para avisar vocês que a gente está com vaga de emprego para venda interna e venda externa. É uma ótima oportunidade para você que quer ter um plano de carreira, tá? Qualquer coisa, vocês podem mandar currículo tanto para o e-mail teresopolis.rh@hotmail.com ou e-mail lauraempresarial14@gmail.com ou vir aqui na rua Tenente Luiz Meirelles 1191 para poder entregar o currículo para a gente, tá bom? Oi, gente! Olha onde eu estou! Estou na Ótica Visão do Povo para te dar uma boa dica. Aqui na Ótica Visão do Povo, você encontra óculos, lentes e armações de todos os estilos, tipos, gostos, valores. Aqui na Ótica Visão do Povo, você encontra preço, qualidade e atendimento. O melhor, tudo aquilo que você precisa, você pode procurar aqui na Ótica Visão do Povo. Sabe por quê? Porque aqui você vai ter um atendimento diferenciado, vai poder conversar com pessoas que realmente entendem do assunto e vão poder te orientar e tirar as suas dúvidas, além de explicar para você cada detalhe, as suas diferenças. Afinal de contas, óculos não é tudo igual. Lentes não são todas iguais. Há grandes diferenças. Por isso eu te convido a conhecer a Ótica Visão
visão do povo. Para você que está aí acompanhando a gente, assistindo a nossa dica, a Ótica Visão do Povo fica aqui na Rua Francisco Sá, no número 297, ao lado do Hemonúcleo, atrás do Posto de Saúde da Várzea. Para você se localizar, fica bem em frente aqui ao ponto de táxi São Miguel. Ano novo de casa nova, Carreteta. Verão de preços baixos é aqui. Latina purificador de água a partir de R$199,90. Forte e leve caixa d'água de 1.000 litros por apenas R$349,90. Elizabeth porcelanato 84x84 por apenas R$54,90. Embramaco 60x60 por apenas R$27,90. Carreteta, aqui tem qualidade. Seja sócio e curta a vida. Faça parte da família Comari. Quem sabe curtir a vida se associa ao Clube Comari, pois temos a melhor infraestrutura para completar os seus dias com atividades saudáveis de lazer e cultura em um ambiente totalmente familiar. Academia, churrasqueiras, quadras de tênis, muro de escalada, estacionamento, boliche, área infantil, campo de futebol, toboágua, 3 piscinas... 4 quadras, ginásio poliesportivo, 2 campos, salão de jogos, 2 salões de festas e parque de diversão. Venha você também fazer parte da família Comari. Aviação Dedo de Deus está há 60 anos movimentando a vida e transportando sonhos na cidade de Teresópolis. Muito obrigado por fazer parte da nossa história. Aviação Dedo de Deus, 60 anos com você. Venha fazer graduação com qualidade, e graduação com qualidade é na Unopar. Olha a nossa promoção, você começa a estudar agora e só vai pagar a primeira mensalidade em março. Isso mesmo, primeira mensalidade em março. Então, gente, cursos a partir de R$399 são os nossos cursos de nutrição, fisioterapia, enfermagem, e os nossos cursos semipresencial, administração de empresa por R$2,99. E os nossos online por R$169. Então, graduação com qualidade é na Unopar. Primeira mensalidade só em março. Então, venha para cá, estou te esperando. Venha para Unopar. Vem! E para você virar o jogo, a Unopar está do seu lado. Porque quando você estuda, conquista seu lugar no mundo e novas oportunidades se abrem. Qual é a sua bandeira? Medeiros Materiais de Construção no Vale do Paraíso. Temos tijolos, cimentos, madeira e tudo o que você precisa para sua reforma ou construção. Aqui você encontra material elétrico, hidráulico de primeira linha. Temos também ferragens e ferramentas, lindas churrasqueiras em diversos modelos. Fornecemos materiais da fundação até a caixa d'água. Consulte nossos preços e condições de pagamento. Medeiros Materiais de Construção, há mais de 50 anos com você. Avenida Delfim Moreira, 1529, no Vale do Paraíso. Quando se trata da segurança e saúde dos nossos clientes e funcionários, buscamos sempre a melhor solução. Mineirinho Gás está trabalhando para a segurança da sua família. Nosso depósito e carros estão passando por sanitização periódica para que nosso produto chegue em sua casa sem qualquer risco para você e sua família. Mineirinho Gás, seu representante oficial Ultra Gás em Teresópolis, 2642-9000 ou 98880-6393. Já estamos de volta com o nosso programa do povo, agradecendo a você pela audiência, agradecendo a você pelo carinho e agradecendo a você principalmente pela sua companhia. Olha, eu quero lembrar para todo mundo que está ligado com a gente que a Limpeza Mania preparou promoções especiais para esse mês de fevereiro, tá? Atenção, olha, mangueira especial Flex Tramontina a metro, R$6,00 um metro só, você que precisa comprar mangueira, é na Limpeza Mania. Vaso de planta redondo, Richioto preto, número 28, R$6,99. Olha, tem o vermífugo Top Guard com 4 comprimidos a R$5,99. Tem também, olha, bandeja higiênica Classic Plus Furacão Pet
R$ 49,90. Tem também Educador Procanine, Pipi Sim, 500ml mais Pipi Não, é R$ 12,90. Você coloca lá, né, o produto onde você não quer que o cachorro faça as necessidades dele. Ele não vai fazer, né? É, na teoria é para funcionar dessa forma. Tem alguns cachorrinhos que demoram para aprender, né? Então vale a pena, gente, é legal. Já pega caneta e papel para Natal, diz que entregas da Limpeza Mania. Olha só, pedra sanitária barra R$1,29. Multiuso azulim R$2,99. Tem ainda esponja Condor multiuso leve 4, pague 3, R$2,99. Limpa alumi R$1,99, 500ml. Cloro ativo UOL 500ml, gente. Sabe quanto tá a lava-roupas? Omo, sachê, lavagem perfeita, 900ml, R$8,99. Detergente Limpol, 500ml, R$1,99. Papel higiênico Carinho, leve 16, pague 15 rolos, R$16,90. Tem ainda Veja Multiuso Original, R$4,99. E água sanitária barra 2 litros, R$4,99. O telefone da Limpeza Mania é o 3641-4271. E o WhatsApp da Limpeza Mania é o 98880-1831. 988-80-1831. Olha, gente, só informar que o site da prefeitura, tá, está fora do ar. Segundo informações, teria sido mais uma vez invadido. É, são os hackers que estão agindo. A gente fica muito preocupado, né? A prefeitura precisa montar um esquema para defender o site. Afinal de contas, muitas informações contidas lá. O que eu quero falar é sobre o painel Covid, gente. Olha, a prefeitura divulgou aí, vou falar para você nas últimas 48 horas, tá? Ainda vai se atualizar para a gente trazer amanhã mais detalhes. 12 óbitos. Para você que está acompanhando aí o nosso programa do povo, nós chegamos a 909 vidas perdidas. E um dia só, nós tivemos 10 óbitos. No outro, mais 2. Os números de casos confirmados estão diminuindo. A prefeitura fez a mudança no protocolo de testagem, caiu de 500 para 250. E agora, a cada dia vem caindo, chegando a 188 novos casos nas últimas 24 horas da última postagem da prefeitura. A gente espera que realmente o pico, né, da Ômicron já tenha passado e agora venha o número venha descer para que a gente possa seguir a nossa vida normal. Mas eu fiz questão de trazer esses números porque não vai nessa aqui. Ah, mas é só uma gripezinha, não vai fazer mal. Tem gente morrendo. Ontem, no sábado, fiquei sabendo da morte de uma esposa de um grande amigo meu, Cláudio, pastor Cláudio, por muito tempo da Igreja Mundial. Ela morreu, ela teve um problema de saúde, foi para o hospital, acabou pegando Covid. Sim, a gente ainda não tem as informações, os detalhes, mas as pessoas estão morrendo ainda com Covid. Muitas estão ainda tendo que ser internadas, outras tendo que sair do município para ir para outro lugar. Então vamos continuar tomando cuidado, é importante demais, tá, gente? Estamos aí com a volta às aulas, inclusive o governo do estado do Rio de Janeiro divulgou o seguinte, olha, despedida das férias escolares e a volta às aulas chegando com tudo, a preocupação com a Covid é inevitável, mas se proteger contra o vírus é possível e o governo do Rio te dá todas as dicas, eu vou pegar as dicas, tá? Primeiro de tudo, vacinar o seu filho, tem 5 anos, de 5 a 11, vacine. Higienize diariamente os materiais que vão e voltam da escola e evite enviar brinquedos neste momento. Envie máscaras extras que ofereçam a devida proteção para que possam ser trocadas quando necessário ao longo do dia. Não esqueça também do álcool gel. Certifique-se de que a escola está monitorando os possíveis casos de contaminação entre os coleguinhas e que comunicará aos pais imediatamente. Oriente que seu filho cubra a boca ao tossir ou espirrar e que evite tocar olhos, boca ou nariz após encostar em superfícies. É melhor não aglomerar. Converse com seu filho para que tente manter uma distância segura das demais pessoas, principalmente em locais fechados, respeitando as orientações das escolas.
Lembre seu filho de sentar-se afastado do coleguinha quando fizer as refeições. E o oriente a não compartilhar talheres, copos ou dividir o mesmo lanche, principalmente dando mordidas. Incentive nele o hábito de higienizar as mãos antes e depois das refeições. Então, são algumas dicas importantes para que você possa seguir e indicar o seu filho. Eu já vou hoje mesmo conversar com o Arthur, que tem só 5 anos. É difícil isso encaixar na cabeça de uma criança de 5 anos, mas eu vou fazer a minha parte, né? A mãe também vai fazer, a gente vai conversar, explicar, porque o Arthur volta para a sala de aula amanhã. E eu vou te ser muito sincero, o coração de pai está muito apreensivo e estou pedindo muito a Deus, né, que possa proteger todas as crianças e aos professores, porque, né, semana passada eu tive em contato com uma colega, uma moça, conversando com ela. O filho dela pegou Covid, 5 anos de idade, aqui de Teresópolis, ficou muito mal, não quis se alimentar, só queria ficar deitadinho na cama. E ele, que sempre foi muito esperto, né, muito ativo, ela levou ele no médico, ele foi medicado, ele agora está melhor, mas o que falam por aí, que criança não sente, né, o Covid com força, na verdade, a gente não pode garantir. A gente hoje não pode garantir. Então, fica aí o nosso pedido, mantenha todos os cuidados, é importante demais, já que a prefeitura não tem feito a parte dela. Você vê, por exemplo, a prefeitura não divulgou se ia ter vacinação para as crianças hoje de 5 a 11 anos. Não divulgou. A prefeitura também não divulgou dizendo que a vacina acabou e vai chegar um novo lote, uma nova remessa. Não. Eu fiquei ontem igual bobo, até 11 da noite, tentando achar informação da prefeitura. E a prefeitura, ó, é igual o centro de testagem. Onde está testando hoje? Onde? Onde? Só no Pedrão. E cadê a informação? Não tem. A prefeitura não divulgou a informação. Eu, sinceramente, não consigo entender. A prefeitura não divulgou a informação nem onde estaria acontecendo teste e nem a vacinação de 5 a 11 anos. A vacinação não está acontecendo. E a testagem? A prefeitura divulgou apenas que estava hoje, segunda-feira, testando 12 anos para cima, né? Em 3 lugares: Água Quente, Pessegueiros e Barra. E diga-se de passagem, é muito pouco lugar, né? Vacinando com 12 anos ou mais, esses 3 locais: Água Quente, Pessegueiros e Barra do Imbuí. Hoje, por exemplo, não tem vacina para quem tem 12 anos ou mais em lugar nenhum do terceiro distrito. Olha, eu já vou falar sobre a decoração de Natal, que foi tirada da Calçada da Fama, e também sobre chuvas. Mas antes, quero falar sobre saúde. Eu vou falar para você sobre a clínica médica e odontológica Amor Saúde. Eu estive lá. Acompanhe esse áudio, essa matéria, assista aí. Eu volto na sequência. Oi, gente! Olha onde eu estou. Clínica médica e odontológica Amor Saúde. Para dar para você uma excelente dica. Preste atenção. A primeira consulta, você só paga R$40 aqui na Amor Saúde. Se você tiver o cartão de todos, aí você vai pagar na consulta com o clínico R$24. Com os demais especialistas, R$32. E aqui você tem exames laboratoriais, você tem atendimento odontológico. E olha que bacana, você pode parcelar os seus exames com o seu cartão de crédito. Então tá esperando o quê? Venha cuidar da sua saúde, tudo em um só lugar. Atendimento médico, odontológico e exames. Ligue agora para 2642-0118 ou mande o WhatsApp para 99706-0199 ou dá um pulinho aqui na Rua Tenente Luiz Meirelles, bem pertinho da UPA. Amor Saúde, cuidando da sua saúde e da saúde da sua família. Olha, gente, na Calçada da Fama, a polêmica decoração dos guarda-chuvas foi removida, né? Já estava feio, inclusive, se a ideia era deixar aquele lugar ali bonito, erraram feio, né? Não ficou bonito, não ficou bem feito, não ficou algo que nos desse orgulho, né? Que ornamentação bonita. Diga-se de passagem, já há muito tempo que a gente não vê uma ornamentação bonita, bacana. O espaço que abriga muitas lojas no centro da cidade segue abandonado pelo poder público, né? Eu tô achando que é melhor
Porque o prefeito, ele numa entrevista, inclusive aqui na Rádio Teresópolis e na TV, na época ainda era o Tricano, e aí o Tricano foi afastado, aí foi ter a eleição. O Vinícius Clausen disse o seguinte: dinheiro tem, falta gestão. E aí o prefeito, ao invés de organizar a cidade, o que ele está fazendo? Ele está tendo que contar com os empresários. Ele está pegando partes da cidade e fazendo com que empresários adotem aquele espaço, aquela parte, para que eles possam cuidar, fazer a manutenção. E eu acho melhor o prefeito pensar nisso, pegar a calçada da fama e dar aí para os empresários, para que os empresários possam cuidar, porque a prefeitura mesmo não tem competência para cuidar. Inclusive, o canteiro central está ficando bonito, mas não é a prefeitura que está fazendo. Quem está fazendo é o Dom Atacadão e o Tubarão, que se juntaram e adotaram parte do canteiro central. Agora, uma outra parte já foi adotada por outros empresários. Tudo sendo cuidado aí pelo meu parceiro, meu amigo Neguinho, lá de Santa Rita. Neguinho de Santa Rita. Foi candidato a vereador, inclusive. Um grande abraço, Neguinho. Então fica aí a sugestão, a informação para você que acompanha o nosso programa, para você que está ligado com a gente. Olha, meu amigo, minha amiga, eu estive lá na Gabi Flores. Isso mesmo. Eu já vou trazer essa matéria para você já já aqui no nosso programa. Mas antes, deixa eu tratar aqui para você que está ligado com a gente. Você que está ligadinho aqui no programa, deixa eu pegar aqui a informação de um homem que está desaparecido, né? Cadê aqui? Deixa eu pegar aqui o homem que está desaparecido, trazer informação para você que acompanha o programa. Ele é morador lá de Santa Cecília, não é isso? Bruno Venâncio, ele tem 34 anos, segundo informações, a última vez que foi visto foi dia 6 de janeiro, né? Em Santa Cecília, tá aí, né? O nosso pedido aí, se alguém sabe onde está o Bruno Venâncio, tem 34 anos, entre em contato com a gente, nós vamos passar as informações aí para todo mundo que acompanha o nosso programa, tá? Gente, a região sudeste poderá enfrentar chuvas fortes com possibilidade de alagamentos, inundações, deslizamento de terra nos próximos dias. O alerta é da Defesa Civil Nacional ligado ao Ministério do Desenvolvimento Regional. Foram emitidos avisos meteorológicos de perigo laranja pelo Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET, para o Espírito Santo, Minas Gerais, São Paulo e Rio de Janeiro. De acordo com o INMET, o volume de chuvas previsto é acima de 100 milímetros por dia em alguns locais. Então, vamos ter uma semana aí, né? Podendo ter uma semana com bastante chuva. Bom, gente, acabou o programa. Muita informação, muitas notícias. Amanhã eu volto com muito mais para você que acompanha a Rádio Teresópolis e a TV. Fique agora com as nossas dicas e segue a programação normal. Amanhã eu tô de volta. Encerro o programa de hoje dizendo aquilo que a minha linda e querida avó sempre me dizia. Luciano, Deus é bom e cuida de nós. Gente, Deus é maravilhoso, vai cuidar de você, de toda a sua casa, de toda a sua família. Confie nele, acredite, tudo vai dar certo. Deixo pra você um abraço bem apertado, um beijo, beijão e até lá. Valeu, Diego, valeu, Claudinha, obrigado a você que acompanhou o programa. Valeu, gente, tchau. Você é servidor estadual e federal, vem aí o aumento de vocês. Trabalhamos com vários bancos que a gente consegue fazer estado e federal pra vocês. Entre em contato aí que a gente faz uma simulação pra você. A gente tá aqui na loja Delfim Moreira, 311, loja 5. Em frente ao Itaú, do lado do Green Juice. Estamos aguardando vocês. Olá, Luciano. Luciano, açaí, tudo a ver com esse calorão que tá fazendo, Luciano. Açaí, Super Gasbás, açaí da Loucos por Açaí. É uma das maiores empresas do Rio de Janeiro na produção do açaí. Gente, 2 litros, pote de 2 litros de açaí, nós estamos entregando, você pede, aonde você estiver, estamos entregando a R$20. É isso. R$20. Morango, banana, natural, R$20. E para você que comercializa, tem seu restaurante, tem seu quiosque, enfim, nós estamos com uma promoção muito grande. 10 litros de açaí por R$60. Eu lhe entrego a R$60 o pote de 10 litros de açaí. É isso, gente. Vamos aproveitar. Açaí é energia e açaí refresca também. E você pode pedir o teu açaí pelo telefone 2643-4497 ou pelo zap 99403-0070. Delivery Limpeza Mania.
Faça seu pedido pelo nosso WhatsApp ou telefone. Aqui você encontra materiais de limpeza, rações, utensílios e tudo para o seu lar e para a sua empresa. Confira nossas super ofertas, faça o seu pedido e receba com velocidade. Oi, gente! Olha, eu estou aqui no Açougue Avenida, na Avenida Delfim Moreira 105, na Várzea, ao lado do Ponto Frio, para dar uma excelente dica para você que está aí do outro lado acompanhando a nossa matéria. Carnes de qualidade com preço baixo de verdade é no Açougue Avenida. Aqui você encontra carne para o dia a dia, tem inclusive o kit dia a dia, que é a partir de R$ 90,00. E o kit churrasco, que está fazendo o maior sucesso, a partir de R$ 100,00. É só você chegar aqui, conversar com um dos açougueiros e eles vão te ajudar. Você pede a sua carne e vai do jeitinho que você quer. Ou então, você pede tudo no conforto do seu lar e recebe aí na sua casa ou no seu trabalho. É só você entrar em contato com o Açougue Avenida. O telefone do Disque Entregas é o 3642-2812. 3642-2812. Avenida Delfim Moreira 105. Vem pra cá, vem aproveitar, vem fazer as suas compras no Açougue Avenida. Oi, gente! Olha, eu tô aqui na RJ130, Teresópolis Friburgo, aqui na Praça do Cruzeiro, para mostrar para você a Gabi Flores. Tudo para o seu jardim. É mais um lugar lindíssimo em Teresópolis que você tem que conhecer. Vamos junto comigo? Muito bem, gente. Chegamos então aqui na Gabi Flores. Eu mostrei para você. Ali, RJ130, Praça do Cruzeiro, você entrou à direita, você vai chegar até aqui. Vem cá, vem conhecer a Gabi Flores, esse espaço maravilhoso aqui em Vieira. Muito legal, muito bacana, porque aqui na Gabi Flores você encontra tudo para o seu jardim. É isso mesmo, é um excelente lugar para você conhecer. Pega um sábado, um domingo, vem para cá, vem para RJ130. Chegando aqui, passou Bom Sucesso, você vai chegar em Vieira. Antes tem a Praça do Cruzeiro, você entra à direita. Preste bastante atenção, Gabi Flores, esse lugar é lindo, maravilhoso e tem tudo para o seu jardim. Cactos, suculentas, orquídeas e flores em geral, além de vasos de barro e artigos decorativos para o seu jardim. Estrada Teresópolis Friburgo, quilômetro 36 em Vieira, rua Virgílio Garcia de Queiroz. Coloca aí no Google Maps, no Waze, você vai achar a localização. Rua Virgílio Garcia de Queiroz. É logo depois do Bom Sucesso, é um lugar lindíssimo, você está vendo as imagens, você que está ouvindo a rádio, é um lugar encantador. A galera de Bom Sucesso, Vieira, Mota, Santa Rosa, Soledade, Vargem Grande, Campanha, vem pra conhecer. Eu estive aqui a primeira vez, me encantei. É um lugar apaixonante e você também vai com certeza amar. Então você já sabe, Gabi Flores, tudo para o seu jardim. Tá procurando aí, olha, cactos, suculentas, orquídeas, flores em geral, além de vasos de barro e artigos decorativos para o seu jardim, é aqui na Gabi Flores. Vou repetir o endereço, hein? Estrada Teresópolis Friburgo, em Vieira, Rua Virgílio Garcia de Queiroz, quilômetro 36. Ali, entrou na Praça do Cruzeiro, fica logo atrás. É um lugar muito fácil para você conhecer. Pode também seguir no Instagram. Segue aí no Instagram, você vai ver fotos maravilhosas, vai conhecer o local. É @Gabi_Flores_. É muito fácil. Procure também no Facebook Gabi Flores. Ou então entre em contato, mande um WhatsApp para Gabi, que o número é 97648-4202. 97648-4202. Ou você pode mandar também um WhatsApp para a Irvânia, que o número é 99429-4496. Gabi Flores, tudo para o seu jardim. Aqui em Vieira, bem pertinho da Praça do Cruzeiro. Vem pra cá, vem conhecer mais um lugar encantador, apaixonante em Teresópolis. Oi, gente! Olha, eu estou hoje aqui para trazer uma matéria muito interessante, muito legal, muito bacana, principalmente para você que tem um gasto alto na sua energia elétrica.
É isso mesmo, algo importante que vai fazer toda a diferença. E olha, já digo pra você, só não economiza, só não aproveita quem não quer. Então preste atenção, se a tua conta de luz tá alta, tá cara, eu tenho uma dica excelente pra você. Na verdade, eu não. Eu tô com a galera da WPC Elétrica. Tô aqui com o Luciano Berlim, com o Marcelo Cândido e ao meu lado, Wagner Pimentel. Nós vamos falar sobre isso, sobre as vantagens que você pode ter na sua conta de energia. Você sabe o que é energia solar? Você sabe das vantagens, dos benefícios e como você pode fazer para ter isso na sua casa? E detalhe, trocando pela sua conta de luz. Nós vamos explicar mais detalhes para você. Wagner, seja bem-vindo à Rádio Teresópolis e à Tere TV, meu amigo. Obrigado, Luciano. Wagner, fala para a gente, WPC, como que vocês criaram essa empresa? De onde surgiu essa ideia? A gente está na área de energia elétrica já há um bom tempo, a empresa nasceu dessa forma, né? Com projetos, com instalações elétricas e a gente resolveu de uns 2 anos e pouco para cá começar com energia solar, porque é um mercado bom que tende a crescer e gera muita economia, muitas vantagens, um mercado bem vantajoso para o cliente. Ou seja, vocês já trabalhavam nessa área de energia e resolveram partir para a energia solar. Afinal de contas, o que a conta de luz tem aumentado em casa é um absurdo, né? Você paga quanto de luz aí? 200, 300, 400 reais de luz? É ou não é um absurdo? Bom, esses três rapazes resolveram montar a WPC Elétrica e criaram essa empresa que tem um diferencial. Sabe qual é? Vou falar para você. Olha, a empresa começa e termina neles. São três pessoas que trabalham do início, do projeto até o final. É isso mesmo? Exatamente. A gente faz o primeiro contato com o cliente, a gente que faz a primeira visita, a venda em si, e a gente que faz a instalação também, o pós-venda e as garantias também. Ou seja, a pessoa não vai ter aquela preocupação, puxa, não consigo mais encontrar o vendedor, o cara que me ofereceu, o instalador, tá dando problema, nada disso. Vocês três estão ali prontos para vender, para instalar e também o pós-venda para dar toda assistência. Exatamente. Ou seja, é ou não é um diferencial? É ou não é bacana? Essa é a WPC Elétrica, guarde esse nome, WPC Elétrica. E nós vamos falar para você agora das vantagens. Falamos da empresa, mas vamos lá. Eu tô com uma conta de luz cara, 300 reais, 400 reais, já não sei mais o que fazer, não tenho mais onde economizar. A energia solar, qual é as vantagens da pessoa colocar energia solar em casa? Como é que funciona isso? Olha, se você instalar energia solar hoje, por exemplo, você gasta 400 reais, a gente não vai zerar a tua conta, mas tu vai pagar só a taxa mínima do medidor e a iluminação pública. A gente consegue fazer isso. Fazendo um projeto bem feito, bem dimensionado, com certeza você vai economizar muito. Peraí, vamos entender. Você que está ouvindo a rádio, assistindo televisão, vamos entender. Eu pago 400 reais de luz, né, tradicional, né, aquele relógio tradicional, resolvo instalar na minha casa energia solar. Isso vai fazer com que eu economize na minha conta de luz? Ou seja, só vou pagar a taxa mínima e pagar aí a taxa de iluminação pública? Eu tenho essa vantagem? Sim, exatamente. Bom, mas aí eu tenho que pagar a parte da energia solar, não é isso? Eu tenho que pagar justamente esse trabalho, essa mudança. Agora eu te pergunto, como é que eu faço para fazer esse pagamento? Eu já vou economizar na luz, não vou pagar a conta de luz, tá dando para entender? Você não vai pagar a sua conta de luz mais tão cara. Você economiza lá e você vai pagar na energia solar. Como é que funciona isso? Então, pode ser financiado até hoje, até 120 meses. Em muitos casos, o valor da parcela vai ser mais barato do que o valor da conta de luz que você está pagando hoje. Pera aí, então eu vou botar energia solar na minha casa, posso parcelar em até 120 meses. E aí eu vou pagar por mês essa parcela, que na verdade é como se eu estivesse pagando minha conta de luz. Só que eu estou pagando para ter essa qualidade que é a energia solar, não é isso? Isso aí. E após você terminar o pagamento, o sistema dura no mínimo 25 anos, de 25 a 30 anos. Então ele se paga várias vezes ao longo desses anos. Gente, pera aí, você entendeu isso daí? Isso é para você que gasta aí, né, um consumo alto, 300 reais. Você vai fazer essa troca, você vai colocar energia solar na sua casa, você vai pagar pela energia solar menos, até menos do que você paga na conta de luz. E o detalhe, acabou de pagar? Olha só, você vai ficar aí com esse trabalho todo, você vai ficar com essa super vantagem, ou seja, pagou pelo projeto, pagou pelo equipamento e depois ele é seu e você tem essa durabilidade. Então são muitas vantagens. Ou seja, só não faz mesmo quem não quer, não é isso? Isso. Hoje em dia é muito fácil de fazer, muito fácil de financiar.
É muito tranquilo. Então, como nós estamos falando do diferencial, que são os três, vocês cuidam de tudo. Como é que o pessoal pode fazer? Quem está em casa agora, assistindo a TV, ouvindo a rádio e quer acabar com esse negócio de conta alta, economizar e fazer essa troca, colocar energia solar em casa, como é que a pessoa pode fazer para entrar em contato com vocês? Pode ser pelo telefone, pelo WhatsApp. O telefone, o WhatsApp é 9-8835-5399. Vamos lá. DDD21. WhatsApp. Anote o zap, zap aí. 9-8835-5399. Agora, eu não tenho WhatsApp. Eu quero entrar em contato com vocês. Tem um telefone fixo aí do escritório que possa estar dando mais orientações? Porque o nosso tempo aqui não dá para falar tudo que a gente gostaria. Sim. É, 21 também. 20-40-35-29. Anote aí, 20-40-35-29. Ficou com alguma dúvida? Quer saber mais detalhes? Como que funciona o financiamento? Como que você pode fazer para poder entender um pouco mais sobre energia solar? Entre em contato com a WPC Elétrica. Eles vão te orientar, vão te explicar, vão criar o projeto, vão montar, instalar tudo para você e ainda vão te dar essa assistência. É bom? É bom demais. Só não faz quem não quer. WPC Elétrica. WhatsApp de novo. 9-8835-5399. Ou 20-40-35-29. WPC Elétrica. Você vai gostar, eu te garanto. Eu assino embaixo, você vai aproveitar essa super vantagem. Mas não dá mole, não dá bobeira. Aproveite ainda este ano para que você possa também fazer essa troca e ter essa super vantagem. Quer saber mais? Entre em contato. Afinal de contas, estamos sempre aqui dando excelentes dicas. Muito obrigado, Wagner. Eu te agradeço, Luciano. Um abraço também para o Luciano, né? Luciano Berlim e o Marcelo Cândido. Essa galera maravilhosa, os três que estão cuidando de tudo aí. É a WPC Elétrica. Guarde esse nome, com certeza você vai gostar muito desse trabalho, dessa ideia, desse projeto. Muito bem, gente, eu tô de volta aqui na Casa Animal, em Bom Sucesso. E comigo, Vinícius, você já conhece, né? Pessoal aqui do Terceiro Distrito, a galera de Bom Sucesso, que já compra aqui, conhece. Afinal de contas, se tem um diferencial aqui, além da qualidade, é o atendimento. Vinícius, seja bem-vindo à Rádio Teresópolis, à Tere TV, e parabenizar aí pelo atendimento da Casa Animal. Conta pra gente o que além, né, além das rações aí pro cachorrinho, pro gato, o que, que o pessoal encontra aqui na Casa Animal em Bom Sucesso? Então, a gente encontra variedade, assim, ração de cavalo, ração de porco, postura, aí codorna, variedade de rações, né, com marca boa, excelente, né, aí a gente trabalha também com medicamentos, né, incluindo de cavalo, porco e os peixinhos betas, que faz um sucesso absurdo, né? Com certeza, é muito bacana, muito legal. Então vamos lá, você prestou atenção, gente? Olha que dica legal. Então, muitas das vezes você passa a ver a casa animal e acha que é só ração pro cachorro e pro gato. Não, tem muito mais, não é isso? Então você falou, tem ração aí pro porco, pro cavalo, tem medicamentos, tem tudo isso, né? Tudo isso aqui na Casa Animal. Então, você que está acompanhando o programa do Povo, acompanhando a nossa programação, você que está precisando aí comprar gaiolas, você encontra gaiolas aqui também. Tem gaiola de trinca-ferro, tá um preço bom, e de coleiro, canário, aqui tem de tudo. Olha aí, aqui você encontra também, você que está acompanhando o programa, os medicamentos. E muitas das vezes, Vinícius, o que acontece é que as pessoas ficam naquela dúvida, não sabe qual o medicamento, não sabe qual é a ração, e às vezes fica com vergonha de entrar e perguntar. Acaba não comprando, deixando o seu animalzinho, né, sem o medicamento, sem aquele alimento apropriado. Vocês também ajudam, tira essa dúvida? Tira. Aqui o atendimento é excelente. Entendeu? Que a gente gosta de ajudar os clientes, né? E tem um WhatsApp, a gente faz a entrega, é só vocês pegar o telefone com a gente, aí tirar alguma dúvida, entendeu? Aqui o tratamento é diferencial, né? É isso aí, gente. Essa é a diferença, né? O tratamento, o atendimento. Então você já sabe, Estrada Teresópolis, Friburgo, quilômetro 28, bem pertinho aqui do DPO. Agora, se você quiser, anote o WhatsApp. A galera aqui de Bom Sucesso, Vieira, Motas, a galera aqui de Venda Nova, a galera aqui do Estrelinha, Pantanal, de onde você estiver acompanhando aí a nossa transmissão, seja pela televisão, pela rádio ou pelo Facebook, pega caneta e papel, anote o WhatsApp, coloca aí nos seus contatos e você pode mandar para tirar dúvidas, para saber preços e você vai receber as promoções. Olha que legal. Vamos ao número do WhatsApp da Casa Animal aqui em Bom Sucesso. Aí o WhatsApp é 021-966-427835. Repetindo, 21, né? 966-427835.
Você manda sua mensagem, tira a sua dúvida e vem para cá conhecer. O Vinícius, a Giovana estão prontos para te atender, é isso, amigão? Sim. Pode vir aqui, ó, seu animal vai ser bem tratado. É isso aí. É você acompanhando tudo o que acontece na cidade e principalmente aquelas dicas maravilhosas. Casa Animal em 4 endereços. Fonte Santa, na Várzea, temos em frente ao APA e também ali bem próximo à rodoviária, em frente à Praça de Esportes Radicais. E aqui em Bom Sucesso, na Estrada Teresópolis Friburgo, quilômetro 28. Vem pra cá, vem conhecer tudo que você precisa, tá aqui.